Quem é o melhor diretor? Tarantino versus Hitchcock. Olá, seja bem-vindo aqui ao canal do Conacine. Estou aqui com o Sérgio Barreto, do Projeto Ator. Vocês vão conhecer um pouco mais o trabalho dele daqui a pouco, mas hoje nós vamos fazer uma tag... Inventada, né? Inventada. Nós criamos uma aqui coisa nova. Em que a gente vai ter algumas categorias aqui e vai ter que escolher qual o melhor ator, e aí vai ter duas opções, e a gente vai ter que explicar por quê. Então vamos direto pra você entender, junto com a gente... Não tem. A gente vai escolher entre um ou outro e vai ter que argumentar, e tem que ser unânime, né? A gente tem que... Sim. A gente tem que concordar com a escolha que for feita. Tá, vamos lá. Próximo desafio, produção. No terceiro round, quem é o melhor diretor? Tarantino versus Hitchcock. Dan, dan, dan. Eu acho que a gente chega num ponto agora de... Ah, agora tá difícil. Um ponto, né? Ideológico agora, mas é diferente. Nossa. A história. Nossa, são dois diretores que eu gosto muito. Eu acho que, assim, são dois diretores que têm visões completamente diferentes de cinema e de períodos completamente diferentes. Exato. Então, isso são pontos que a gente tem que levar em consideração. Sim. Então vamos lá, vamos falar de Tarantino, que eu acho que as pessoas acabam conhecendo mais. Sim, Tarantino. Pulp Fiction, Django Livre, Bastardos Inglórios, que a gente já citou aqui hoje, Jack Brown, Kill Bill, Cães de Aluguel. Nossa, eu não falei nada. Os Oito Odiados, todos os filmes dele aqui. Ele só tem 8 filmes, então é legal. É. Enquanto o Hitchcock tem 60, então a gente já tem aí a prolificidade do Hitchcock. Mas as produções do Tarantino envolvem muito mais estrutura do que as do Hitchcock, né? Sim. Porque é outro período e tal. É, tirando o Reservoir Dogs, que é feito dentro de um galpão. Que é ótimo. Basicamente, né? É muito bom. Tá, mas vamos lá. Então, o estilo Tarantino, diálogos sensacionais. Sim. Que, agora eu vou falar como ator aqui, que eu acho que é o sonho de qualquer ator ter um diálogo do Tarantino pra poder... Aqueles monólogos maravilhosos, praticamente. E naturalistas. Naturalistas. Tempo, né? Nossa, é muito bom, né? Parece que tem um... Você tá assistindo aquilo de longe, assim. De tão real que é aquilo lá, é muito bom. Então a gente tem o Tarantino, além de diretor, é roteirista também. Então todos os filmes dele, ele mesmo que escreveu. É verdade. Já o Hitchcock, ele... Eu não sei, cara, o Hitchcock. Não, mas ele pegou vários livros. O Psicose é um livro. Ah, tá. Ele, inclusive, teve... Eu não lembro qual era o nome do filme agora. Não lembro qual filme do Hitchcock, mas que ele, inclusive, comprou os livros da livraria porque ele não queria spoiler do filme. Ele não queria que ninguém soubesse. Genial, né? E aí, o cara com uma cabeça muito à frente do seu tempo. Sim, é, o Hitchcock... Hitchcock tem uma cabeça à frente do seu tempo, isso é muito interessante. E o Hitchcock é um cara que sofreu uma injustiça muito grande, porque durante toda a época dele, ele era considerado, tipo assim, um diretor, como se fosse diretor de novela. Uhum. E ele foi reconhecido como um grande diretor de cinema, depois, muito depois, pela galera da Nouvelle Vague, lá, sei lá, nos anos 60 e 70. Então, a vida inteira dele, ele me passou como um cara, beleza, ele faz filmes de sucesso de público, mas certo. Que a crítica... Meio que vira o nariz pra ele, né? É. E ele também tem aquele... A relação dele com os atores é extremamente problemática, né? Sim. Que é muito falado sobre isso, de que ele tratava o ator como gado. Ele tinha as relações abusivas com as atrizes. Sim. Né? E ele tinha uma visão do ator como uma peça. Sim. Que ele tinha que fazer... Velho, faz o que eu tô mandando aqui... Aliás, já o Tarantino não tem isso. Já o Tarantino, ele é completamente diferente. E, aliás, você olha o Tarantino, ele é um cara gente boa pra caramba. Não sei se é mesmo, né? Mas... E é um cara que começou como ator também. Isso faz diferença. Faz muita diferença na hora de dirigir. É, porque ele conhece e ele respeita o ator mais como diretor. E, assim, o Hitchcock, os méritos dele são totalmente não discutíveis, indiscutíveis. Ele tem uma carreira de muito respeito, né? Se você olhar lá em todos os 50 maiores filmes de cinema de todas as listas, o Psicose tá em... Mas não tem como... Em primeiro ou segundo. O Vertigo tá no top 10. Diz que M pra Matar é muito bom também. Ele tem um... E, cara, ele tem um monte de... Os Pássaros, né? The Birds. Ele tem diversos filmes assim, que é a fase mais conhecida dele. E ele tem a fase de filmes noir, filmes policiais, meio que mistérios, assim... Até filmes mudos, ele começou a carreira com filmes mudos, fez uns 20 filmes mudos mesmo, ainda não conheço, antes disso. Alguns nem tem mais pra assistir porque foram perdidos, né?
que não são os melhores e não são os mais conhecidos e mais consagrados também. Mas é um cara que fez isso muito tempo e também ele apresentava um programa de televisão. Então ele foi o primeiro diretor que teve que virou uma personalidade. Sim. E o Tarantino voltou com isso. Ele é, assim, o Tarantino nos 90 virou o diretor rockstar, o cara que as pessoas conhecem, né? Uhum. É interessante você ver os diretores que as pessoas conhecem ou são atores também. Então você tem lá Woody Allen, Jackie Chan, tipo, sei lá, uhum. a galera que o pessoal conhece. Os atuais também, o George Clooney, o Robert Redford. Sim, que são atores. São atores que viraram diretor. Então é muito difícil a pessoa conhecer o diretor. E o Tarantino não, ele faz as pontas no filme dele. Né, ele fez o Drink no Inferno, que ele foi um dos protagonistas junto com o George Clooney, inclusive. Só que ele ficou conhecido por ser Tarantino, uhum. né? Bom, é difícil, cara, escolher. É difícil porque agora a gente também não falou muito das obras, né? É. Porque também são muito distintas, né? São segmentos muito, muito discrepantes, assim. É, e assim, como influência na história do cinema, eu acho que o Hitchcock tem um peso muito maior. É, verdade. Agora... Mas eu acho que o Tarantino, ele também é um cara à frente do tempo dele. Eu acho que sim. num futuro não muito distante... Ele vai ser mais valorizado. Cara, eu acho que ele já é consagrado. Não, ele com certeza é consagrado, mas a gente não tem como saber o impacto que ele tem na história do cinema ainda, porque ele ainda tá atuando, ele ainda fazendo, tá fazendo, na atividade, fazendo os filmes dele. Mas eu acho que ele faz parte de uma revolução, e tem muita gente copiando, que copia o Tarantino, que tenta copiar o estilo dele, o estilo de diálogo, principalmente, sim. de escrita. É, enfim, eu acho que ele tem... Mas ele bebe também de muitas fontes, né, o Tarantino. Bebe, sim. Se a gente parar pra analisar ele agora... Ele é um DJ, ele remixa. É, ele pega muitas referências do cinema asiático. Sim. E já o Hitchcock, ele foi muito pioneiro, né? É. Se a gente parar, ele é muito vanguardista, assim. Sim. E ele... Teve muito isso de ir descobrindo junto com o cinema, né? Ele faz parte de... Assim, ele, cara, cinema mudo. Em 31 já tinha som nos filmes. Então, você imagina, o cinema mudo ele começa e vai até os anos 60 forte e firme. Né? Que a maioria dos diretores, quando começa a chegar no final da carreira, já começa meio que decair ou tem trabalhos menos... Verdade. Importantes. E o Hitchcock, pelo contrário, né? Ele tem ali... Seguiu um ritmo forte. Cara, meu pensamento vai ser o seguinte. Certo. Dois grandes diretores, eu admiro muito os dois, uhum. e acho que os dois têm excelentes pontos positivos. Certo. Eu vou ir no caminho de importância no cinema. Da revolução que causou... Eu vou pelo caminho de revolução no cinema. Eu acho que o Hitchcock trouxe uma revolução em vários aspectos e acho que é por isso que ele tem que ser escolhido. Eu já iria por outro... Eu iria por outro argumento que é, assim, se você for convidar seus amigos pra assistir um filme, você assistiria um filme do Hitchcock ou um filme do Tarantino? Pô, esses dias eu assisti Psicose... Depende muito dos seus amigos. É, eu assisti esses dias Psicose com um amigo meu, porque ele precisava conhecer um filme clássico, tradicional. Qual não, filme? Eu tive que assistir Psicose porque eu acho Psicose uma obra maravilhosa, assim, em todos os pontos. Por que você não colocou ele pra assistir Bates Motel? Porque não tem como comparar, né? Pelo amor de Deus. E aí, inclusive, eu baixei vários filmes depois do Psicose, que tem as continuações e, cara... Não, e tem, aliás, tem o Psicose Remake, que o Gus Van Sant sim, fez. Sim, a gente assistiu o Psicose, a gente assistiu Psicose do Hitchcock, e aí eu baixei o Psicose do Gus, nosso brother. E aí, muito bom ver logo em seguida, assim, mas eu não assisti de novo, né? Uhum. Foi passando, assim... E os planos exatamente iguais. Esse filme pra mim é desnecessário, porque como tu falou, já... E é engraçado demais, né? Ver o mesmo filme exatamente, os mesmos planos, só que com atores diferentes. Ah, tá, enfim, o filme é uma merda, essa continuação, mas Psicose tá. É muito bom. Certo. E a gente não definiu. Vai ser qual dos dois? Qual dos dois critérios? Cara, eu concordo com você de que o Hitchcock... É um patrimônio exato. Cultural. Boa. Acho que não tem nada a ver com patrimônio. Não tem como, a gente não tem como... E o Tarantino bebe muito do Hitchcock também. Né? Ele, se você for ver, sei lá, qualquer cena do Tarantino que existe ali, qualquer standoff dele que existe ali, o mistério do que vai acontecer, a antecipação. Né? O Hitchcock, ele criava os mistérios dando informações pro público. Então, você via lá a arma embaixo da mesa, o plano em detalhe, a diferença sutil de câmera. E o Tarantino hoje, ele... Bebeu muito disso e não só ele. Basicamente, todos os diretores dessa geração que a gente admira, Coppola, Scorsese, até todo mundo dos anos 70 pra frente, e inclusive os franceses que gostam muito dele, bebem muito dessa fonte. Então, acho que vai ter que ser o Hitchcock, por mais Hitchcock. Que. Então, fechou, Hitchcock pelo. Isso. Pela importância histórica. Exato.
Mas espero que você tenha curtido. Se você ainda não assinou o canal do Sérgio, entra lá em Projeto Ator. Em algum lugar tá aqui na tela, não tá? Projeto Ator? Isso é claro, Projeto Ator. É muito fácil. Projeto Ator, Sérgio YouTube, Barreto. Que vai aparecer. Vai e se você... A gente tem vídeo juntos lá, né? A gente tem vários vídeos tem lá. Tem vários vídeos. É só procurar que vocês vão achar. E aí a gente tem também... E tem os links aqui embaixo também. E é isso, pessoal. E se você ainda não se inscreveu aqui, inscreva-se no canal ou curta nossa página no Facebook. E é isso. A gente se vê no próximo. Abraço, até mais.